E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no DCS World, ADC Warthog. Estamos dando prosseguimento aos nossos vídeos com qualidade 4K. Eu já tinha postado um vídeo com esse armamento, tenho de postar de novo porque estou aqui no mapa do Golfo Pérsico. Como a altitude aqui do terreno é diferente, eu quero ver se ela vai funcionar do mesmo jeito. Só um instantinho, só fazer uma configuração rápida aqui. Depois eu mostro as configurações do armamento. CBU 97, estamos no mapa do Golfo Pérsico. Só quero ver se ela vai funcionar do mesmo jeito que ela funcionou lá em Nevada. Eu já tinha feito um teste lá no Cáucasus e a coisa funcionou de boa. Só fazer a configuração aqui, CBU 97, vamos colocar o Wolf em 900. Antes eu fazia esse teste com 500, agora já não consigo mais. Eu fiz alguns, tentei antes de fazer esse vídeo aqui com 500, nenhuma funcionou. Vamos ver se aqui no mapa do Golfo Pérsico vai funcionar de boa. Só configura rapidinho aqui. É só ver o vídeo anterior que eu já fiz isso aqui. Profile, Profile Man. Aqui eu estou usando outro armamento para outro vídeo. 97, ACT, VL. Vamos mudar aqui para PRS. Vamos colocar as quatro bombas, lançá-las ao mesmo tempo e quantidade, e a distância entre elas será de 50 pés. CC, CC, vai, CCRP. Meu preset é esse aqui, ó. E o OFF será 900. Só vai, beleza, de boa, de boa. Agora vamos procurar os alvos. TGP. Shanahat longo, sensor pro terreno. Tô enxergando nada aqui. Ah, já vi. Olha os malas ali. Deixa ele chegar um pouquinho mais perto. Não tá tão alinhado assim não, mas tudo bem. Agora sim, melhorou. Ah, já sei o que que é os postes. Se não... Se não me engano, acho que nessa estrada aqui tem poste. Deixa eu ver se é o negócio lá embaixo. É isso mesmo. Essa estrada tem poste. De vez em quando o sensor. Dá um zoom aqui. O sensor, em vez de travar, tá travando no poste. Já vi isso antes. Coisa do DCS. Fazer o quê, né? Olha lá. Travou, beleza. Agora é só esperar, senhores. Só trocar esse sensor aqui. Agora é só esperar o armamento cair. Ah, um detalhe. Vamos reduzir a velocidade aqui para 250. Beleza, tá travadinho. Vamos reduzir para 250. E ver o que que acontece. Enquanto isso, deixa eu mostrar os alvos rapidinho lá. Pera aí. Um, dois e dois carrinhos atrás. Essa é as vítimas da vez. Fazendo teste de novo com a CBU 97 na qualidade 4K aqui no mapa do Golfo Pérsico. Só para ver se vai ter o mesmo efeito, porque o terreno lá em Nevada a elevação lá é maior. Lá vai, descendo.
CBU-97, descendo, fazendo teste aqui no mapa do Golfo Pérsico, com qualidade 4K, senhores. Até parece que vai mudar alguma meleca, né, filho? DCS World, A10C Warthog. Vamos ver se vai acertar pelo menos dois alvos lá. Se acertando dois, pra mim já tá satisfeito. Vixe, o que foi aquele ali, filho? Nossa senhora. Deixa eu mudar esse sensor aqui. Pera aí. Ih, pegou, foi todo mundo, filho. Ai, ai, ai. Deixa eu correr lá embaixo. Ih, pegou todo mundo. F7 já era. É, de boa. Aquele preset que eu acabei de mostrar para os senhores aqui, funcionando de boa aqui no mapa do Golfo Pérsico. É que eu não tenho um alvo aqui já para determinado. Eu já estou com a CBU 38 ali, prontinha para ser usado. Mas isso é no próximo vídeo, pessoal. Não esquece de dar o joinha aí, não, pessoal. Valeu, fui! Qualidade 4K!